aí, meus queridos, aqui é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Clash Royale aqui no canal. E se você quer vídeo de Clash todo dia, já vai deixando o seu like, porque toda vez que vocês batem 20 mil likes, tem vídeo novo de Clash no outro dia. Eu tô postando outros dois vídeos durante o dia, então se você não viu, vai lá conferir, tá tudo aí no canal e se inscreve pra não perder nada. E no vídeo de hoje... Quê? Pera aí. João? Ó, galera, tá ligado que o João tava gravando um vídeo de Clash aqui? Eu mandei os caras chamar ele ali, porque eu sempre quis jogar com o deck da Sheca, que é esse bicho aqui, ó. É a Sheca. Ah, não, na verdade não. Qual que é o nome dela, certo? Pekka, mas eu chamo de Sheca. Eu sempre quis jogar com esse deck, porque eu vi ele jogando lá no quarto. Ele é meu deck aqui, ó. Eu jogo a Sheca e eu jogo bicho aqui, pá, vai, destrói. Vou ganhar maior OP. Eu falei, João, eu quero a Sheca. Ele me zoou, ele falou assim, ei, então você vai ter que comprar dinheiro, gastar dinheiro. Eu falei, ah, não, demorou então. Você tá ferrado na minha mão, que eu vou jogar com a sua. Pra quem não sabe, eu sou o Maicon, eu moro com o João e eu comecei a jogar esse jogo Clash Royale ontem, literalmente ontem. Eu nunca tinha jogado, mas comecei a jogar ontem. Então eu decidi jogar com o deck do João aqui agora, só pra zoar ele. Vamos aproveitar que ele tá conversando lá em cima, né, já que chamaram ele. E eu vou jogar, eu acho que é aqui que clica. Vamos abrir o baú dele aqui, gastar a gema dele, só pra tirar uma pira. Ganhou, ó, ganhou uma carta aqui. Eu ganhei servos, 12 servos, vai ficar feliz com isso. Será que ele vai ficar feliz com isso, galera? Ganhei servos, eu vou abrir mais um baú aqui. Vamos lá, 8 horas, 48 gema. Vamos gastar, senhor João, vamos abrir seus baús aqui. Olha os morceguinhos, vou upar o morceguinho pra ele. Pá, vamos, nossa. Lápide, carta rara, não sei se é boa, mas eu ganhei pra ele aqui também. Tem mais um baú pra abrir, vamos abrir mais um baú, só pra ele ficar feliz. Gastei, nossa, galera, gastei muita gema. Será que ele vai ficar bravo comigo? Eu não sei. Mas é que eu vou testar isso aqui agora. Tá, ele tá usando o deck da Sheca, batalha. Cadê? É, procurando batalha. Que arena que ele tá? Nossa, a arena dele é mó bonita. Arena lendária. Tô contra o Fito. Tá, eu comecei com a Sheca já, maluco. Eu vou jogar a Sheca logo aqui. Como que eu jogo a Sheca? Ó, ele me ensinou uma coisa. Ah, é, o bicho ali, o que que eu faço? Que pei. Joga esse bagulho aqui que eu sei que paralisa. Nossa, o bicho dele deu mó dano. Tá, vou jogar a Sheca aqui atrás. A Sheca. Ele jogou a Sheca também, maluco. Agora, eu acho que eu vou jogar esse maguinho aqui, galera. Porque ele paralisa. Já ouvi falar, boatos, que esse bichinho de barbinha aqui, ele paralisa. Então, eu vou jogar pra paralisar a Sheca dele. Ele jogou o maguinho lá também. Ele é ligeiro. Ó, paralisei a Sheca. Pei! Ei! Ai! O que que eu faço? Joga isso aqui. Joguei o tronco. O tronco vai destruir. Não matou o maguinho dele. Paralisou. Finaliza. Nossa, derrotei. Beleza, agora eu vou jogar isso aqui. Acho que é uma boa jogada, hein? Bruxo Sombri ali, ó. Junto com. Ai, ele jogou o gigantão. O que eu faço com esse cara? Joga aqui. Paralisei. Morri. É, ferrou. Joga esse bicho aqui. Ah, eu tô me saindo bem, velho. Não, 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 calma. É, ferrou. Joga isso aqui. Tornadinho, junta. O bicho dele chegou ali. Acho que não vai dar muito dano, não, né? Não. Eu preciso carregar agora. Eu acho. Não sei. Nunca joguei nessa arena. Muito forte. Não dei dano na torre dele ainda. Tô quase morrendo. Ferrou. O João vai ficar bravo comigo, galera. Eu caí de torre. Torre, chama? Não sei. Eu vou jogar a Sheca atrás aqui de novo, que eu sei que isso é bom, eu acho. Ah lá, ele jogou igual eu. Fiz a jogada certa. Como que eu faço agora? Eu jogo. Como que eu mato uma Sheca? Acho que esse maguinho aqui é bom pra matar a Sheca. Eu vou jogar esse maguinho pra paralisar a Sheca. Pra dar tempo da minha Sheca. Ai, o maguinho foi na frente. Não era pra ter conseguido isso. Joga o tronco. Matou meu maguinho. Nossa, ferrou muito. Agora eu paraliso aqui os dois. Tá, eu acho que minha torre finaliza a Sheca. Tomara, né? Tá, Elixir 2X. É disso que eu tô falando. Vamos lá. Joguei o executor, não sei o que ele faz, mas vamos lá na frente aqui mesmo. Joga essa mulherzinha junto. Agora é a hora que eu jogo tudo. O João me ensinou assim. Ele falou que depois que dá Elixir 2X, você só sai jogando assim. Você nem liga pro que você tá fazendo. Só joga. Tô jogando. Beleza, não deu muito bom, né? Mas fazer o quê? Agora joga aqui. Pi! Ah, ó, paralisou. Joga o maguinho. Ai, cara, esse bagulhozinho que vem rolando é muito OP, mano. Tá, joguei o tornado, não sei o que aconteceu. Joga a bruxa. Ah, eu perdi uma torre. Ele vai ficar bravo comigo. Eu vou perder, velho. Eu não sei jogar. Tá, ferrou. Eu vou jogar a Sheca. Acho que a Sheca é bom. Vai lá, Sheca. Tei! Sheca. Beleza. Agora, termina em 11. Ferrou muito. Agora eu tô lascado. Ele vai ficar pouco bravo comigo, né? Beleza, joguei aqui, ó. Pei, pei, pei. Destruí quase as bruxinhas dele. Agora juntos aqui. E joga aqui. Acabou. Tentei. Vamos mais uma, né? Tem mais baú pra abrir? Como que eu faço? Já sei, eu vou zoar as cartas dele. Nossa, esse daqui, João, tá level 7. O golem de gelo, vamos melhorar ele. 8 mil só. Level 8. Tô te ajudando, João. Golem de gelo é mó bom. Deus morceguinho. Quanto custa? 4 mil, vamos usar. Pei. Aí, ó, pelos morceguinhos, João. Tá vendo? Tô te ajudando, tá vendo? Eu sei essas cal boas. Morceguinho tá level 9. Vamos pra mais?
Cadê? Eu quero upar uma carta, galera, que eu gosto muito de usar no meu deck. Chama Torre de Globin. Ah, ele tem melhoras pra Torre de Globin. Cabana de Goblins, que chama. Vamos melhorar aqui, que eu vou usar agora a Cabana de Globin. Tá, usar, né? Nossa, gastei todo o dinheiro dele, vai ficar bravo, galera. Mas eu ganhei essa bruxa, eu não gostei dela, não. Beleza, coloquei a Cabana de Globin. Agora eu vou mostrar pra vocês a estratégia da Cabana de Globin. Vou te mostrar como que se joga agora. Eu, primeiramente, galera, a estratégia é a seguinte, ó. Você tá vendo que eu tenho a checa já, né? Já comecei com a checa. O que que eu faço? A hora que eu completo 10, que o João me ensinou, eu jogo a checa atrás. Pei! Joguei ela. Agora o que que acontece? Eu espero a checa tiver... Ah, é, aquela manhãzinha ali. Jogo com os carinha, ferrou muito. Pei! Ah! Nossa, joga esse carinha aqui. Ah, é, essa jogada desse cara foi muito boa, galera. O que que eu faço? Ele destruiu minha torre. Tá, não importa. Não importa, eu vou que... Pei! Galera, essa jogada do cara foi boa, ele vai destruir tudo. Tipo, nem começou o jogo, ele já vai me destruir já. Como, velho? Não, não, não! Ai! Ferrou. Quase. A checa chegou lá! É disso que eu tô falando, time! Pei! Destrui também! Nossa, sou muito bom nesse joguinho! Agora eu jogo os Globin. Os Globin regaça, maluco. É disso que eu tô falando, os Globin é a lenda. Quase destruiu já a torre principal dele lá. Vixe, tem um maluco vindo aqui. Ah, é, paralisa. Pei! O que tá fazendo aí? Ô, oh, sai, sai! Tá... Burro! Eu tava ganhando, mano! Mano, o que que você tá fazendo? Tô jogando com o Jack da Chef. Ô, vai tomar no seu. O que, mano? Dá essa. Não, dá aqui! Não, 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 não. Você deixou, mano? Lembra que você falou lá pra mim que podia? Ô, eu evoluí suas cartas, tá? Mó boa lá. Eu evoluí a cabana dos Globin. Os Globin é mó bom, mano. Cabana dos Globin, aqui, ó. Essa aqui, ó, nível 8. Eu uso no meu deck, mano, é mó OP. Olha lá, eu também, eu abri seus baús, mano. Só que não veio coisa muito boa. Ah, Gel, você não me ensinou a ganhar a checa, mano. Mano, você tá zoando comigo, velho. O que eu fiz? Você gastou meu gold, gastou minha gema. Gel, você perdeu... Cabana dos Globinho! Ó, ó o tanto de vida que ela tem de dano. Ah, mano, você tá de zoeira com a minha cara. Por quê? Eu aquele dia eu te falei lá, ó, João, me ensina. Não, não, solta. Me ensina a jogar com a cabana. Cala a boca. Aí, ô trouxa. Mano, você perdeu duas partidas. Eu tava ganhando. Você perdeu duas partidas. Quase ganhei. Mano, você deu comigo. Por quê? Você gastou meu gold. Que gold? Ah, mano, você upou o golem de gelo. Ele é bonito, olha ali, olha aqui pra você ver. Olha por que eu evoluí ele. Ele é laranja, mano. Ah, mano. Eu falei que era pra você fazer na tua conta, não pra você jogar na minha. Você não me ensinou a pegar a checa. Eu queria... Cadê a checa? Eu gosto desse boneco. Cadê? É... Não, não é. Você nem sabe o que você tá fazendo. Cadê? Aqui, ó. Mano, eu queria jogar com esse boneco. Na moral, não, me não, ajudou. Não, na moral. Você não me ajudou. Sai do meu quarto. Sai do meu quarto. Não, sai, na moral. Não. Sai do meu deixa quarto. Deixa eu jogar. Não. Sai do meu quarto. Você na moral. Deixar... Não, vai... na moral. Você vai me ajudar na até moral. A checa? Você vai me ajudar até a checa? Na moral, sai do meu quarto. Não vou sair. Na moral. Não. Não, sai do meu quarto. Você tá bravo. Sai do meu quarto. Sai. Pode sair. Sai. Merda. Sai do meu essa quarto. Essa bosta aí. Sai do meu quarto. Filho no c... checa. Sai do meu quarto. Caramba, mano. Aí tirou minha bruxa sombria. Tá. É, essa não é a primeira vez que alguém me trola. Eu tenho que começar a aprender quando eu saio do meu quarto ou quando eu deixo meu celular com alguém, eu não posso sair do lado da pessoa. Porque todo mundo tem que querer me trollar de alguma forma. Tem que querer zoar minha conta. Ele chegou e falou assim, nossa, João, eu tô ruim no Clash Royale. Tem como você me ajudar? Eu falei, não, Afrin, tem como sim. Ele, ah, mas eu não tenho todas as cartas. Eu posso usar as suas? Eu falei, pode. Só batalha no clã, porque no clã vai ser batalha amistosa, não vai ter problema. Só que aí o filho da mãe, ah, deixa de sua digital, deixa eu usar tua digital. Pra quê? A gente não discute, né? Amigo. Aí o filho da mãe vem e faz o quê? O que que o filho da mãe fez? Gastou 100 dólares em gema. Ele gastou 14 mil gemas na minha conta. E o problema é, o cartão não é meu. O cartão é da minha tia. Da minha tia! E eu usei também tudo no pior baú. Ele usou tudo no baú gigante. Só teve sorte que veio a bandida, mas... Mas 100 dólares por uma bandida. Enfim. Não adianta ficar bravo, porque ele vai ter o dele. Um dia ou outro vai acontecer. Vai acontecer. Vai. Mas aí que eu gasto 1.000 dólares aí. Sabe quanto dá 1.000 dólares? 3.000 reais. Tá? Fazendo conversão. Mas é isso, Joãozinho. Seja feliz com suas cartas novas de bosta. Do pior pau de bosta. Baú de bosta. É nóis, tá?
eu perco paciência com essas pessoas. O problema é que eu ainda tenho que trollar o Afen que me trollou e eu tenho que arrumar uma trollagem pra ele, que é o Maicon que acabou de me trollar. Se bem que não tem muito o que perder, porque tá começando agora. Mas eu tenho que arrumar um jeito de trollar ele, eu preciso. Então, se você tem alguma forma, comenta aí embaixo, tanto pro Afen, tanto pro Maicon, porque eu quero pegar esses dois. E eu vou dar o troco, porque isso aqui não se faz, isso não é amigo. Mas enfim, deixa o seu like aí embaixo, se inscreve se você não é inscrito. Eu tenho que tentar subir essa bosta de novo, porque... Enfim, um abraço do João, um beijo, tchau.